Bom dia! Acho que o irmão acordou também. Acho que o irmão acordou também. Vamos acordar o irmão? Também. Ah, você quer panquequinha? Isso, vamos acordar o irmão primeiro? É. Aí, ó. Até que eu seguro. Olha lá, irmão. Dá um beijinho na cabecinha dele. Fala, oi, irmão. Meus dois porquinhos. Ai, meu Deus. Dois estão passadinhos. E... Quanto carinho, gente. Fala, panquequinha, panquequinha, panquequinha. Panquequinha, fala. É gostoso? Shadows, you cry for.
Cadê o Oli? Cadê o Oli? Oi! Cadê você? Cadê? Cadê o Oli? Cadê? Ai, lindo. O irmão tá dormindo? É. Tem que fazer... Tem que fazer silêncio? Cadê? É. Mostra o irmão. Deixa eu ver. Olha o irmão aqui, ó. Ih, olha lá, o irmão tá se mexendo. Será que o irmão vai acordar? É. Não mexe aí. Ah, voltou a dormir de novo. Fala nanão assim com o dedinho. Apaga, apaga, apaga! Pode fazer barulho? Um chá de... Tchau, amor. Tchau, Oli. Tá bom, pode deixar. Beijo. Be there.
Tchau, meu amor. Tchau. E foi essa a nossa rotina da manhã, gente. Eu passei a tarde inteira com o Otto na cama. Eu tava muito mal, com dor de garganta. Então eu só consegui ficar com ele aí, o que foi realmente muito difícil, né? Percebam pela minha cara que tá muito difícil ficar grudadinha nesse nenê a tarde inteira. Mas foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E eu vejo vocês no próximo. Tchau!